pessoal! Hoje a gente perguntaram o ano que os cachorros têm e qual o nome deles, né? Vamos começar com algum cachorro, né? Aí, não reparem no vento, porque tá muito ventando aqui, tá bom, gente? Começando com o Nick, ele tem 1 ano. Ele é muito lindo, ele é branquelo. Daí aqui já vem a princesa, ela é pretinha, ela já tem uns 4 anos. Ih, Nick briga. Agora eu vou pegar aqui, ó. Essa é a Belinha. Essa é a Belinha, tem 1 ano também. Olha que lindinha. Agora o Pingo, vamos lá. Ó, o Pingo, gente. Esse é o Pinguinho. Só que daí se você não encaminhar, fica como... Se você não compartilhar, vai aparecer como encaminhar. E daí tem o peixe. E as galinhas, só que eu não vou mostrar ela porque... Ai, gente, eu quero mostrar os pintinhos pra vocês. Ai, cadê o peixe? Ah, aqui o peixe. Vamos lá mostrar os pintinhos então pra vocês. Estava muito ventando aqui, mas vamos lá. Tô com um pouquinho de medo, tá? Vai como nada, viu? Aqui estão os pintinhos, olha. Coisinha linda. Tem um pintinho comendo. E a preta ali. Aqui são as vermelhas. Dá um oi aí pro pessoal. Ih, a vermelha me ignorou. Ó, o galo. Agora vamos mostrar. Acho que só faltou a tartaruga e os peixes lá da casa. O pintinho era muito fofinho, né? Aquelas galinhas de tafo lá eu não mostrei porque elas são arrisca demais. Daí eu mostro em outro vídeo, né? E vocês gostaram do pintinho? Eles são muito fofinhos, né? Eu posso gravar um vídeo eu cuidando deles, por causa que vocês pediram muito também. Quando que vai ter o pintinho, mas tá aí, né? Gente, olha aqui. O novelinho. Ó, o novelinho aqui, gente. Tá dormindo. E o Nick aqui. Nick! Então, gente, eu faço um vídeo longo cuidando deles, né? Né, Nick? Porque eu já fiz vídeo cuidando dos cachorros. Agora vai pros animais, né? Só que hoje não, por causa que hoje tá ventando demais. Dá pra ver o barulho. Então,